Gente, eu sou a Amanda. E eu sou a Natália. Somos do Blog das Amigas. E no vídeo de hoje a gente vai fazer slime de olhos vendados. Isso aí, gente. Nós já estamos aqui. Ela vai ficar com a venda, eu vou ficar com esse pano aqui pra pôr aqui no meu rosto. E a gente já tá com tudo aqui. E aqui, ó, está todos As cintas. E aí a gente pode pegar o que a gente quiser aqui. Não tem problema. Só que de olho fechado. Sim, tudo de olho fechado. Aqui tem o bicarbonato de sódio, isso, né? Água aplicada, cola. E a cola. E o amaciante. Tá bom. Então, gente, agora, primeiro a gente vai tirar as cores, né? Vamos Vamos. cor da hora aqui. Nós vamos, então, resolvemos pegar a cor na hora, gente. Então, gente, nós vamos começar. Vou colocar aqui minha venda, que não é uma venda. Ai, vou ter que apertar aqui, gente. Tá caindo. Não vale rodar, né? Pega a bola, pega de lado. Aí quando foi pra frente, ele lança os caras na porta do zagueiro. Pronto, Natália, tampa o olho. Engraçado. Tampa o olho. Tampou? Então, gente, ó, nós estamos de olhos vendados e vamos pegar o primeiro ingrediente. Gente, peguei aqui, vou colocar aqui. Eu já te dou, Natália. E já Pronto, já peguei. pus. Só isso? Eu pus pouco, gente, não pus muito não. Aí agora a amaciante. Tinta. Não é. Pegar a tinta, gente. Tá bem misturadinho já. Peguei. Pode pôr? Quantas cores? É só uma? Só uma? Gente, eu já peguei aqui. Vou virar aqui. Cadê minha colher, gente? Ah, tá aqui, achei. Acho que nenhuma cor dessas é boa, gente. Não tem, tipo, rosa, essas cores. Mas se pegar vermelho vira rosa, se colocar pouco. É verdade. Gente, eu não sei se já foi. Quando a gente pegar Se essa não aqui, foi. não sei se ela é bonita, tomara que ela seja bonita. Eu não sei se a minha já foi, se ela já não foi. Ai, gente, tô com medo aqui. Ah, vou enfiar o dedo lá. Pronto. Mas não é do Brasil? Enfiei o dedo aqui, gente. Nossa, olha que ela é feia. Será que tá dentro do pote? Ah, Não sei se tá dentro do pote. tô mexendo aqui, gente. Ah, tá certo. Olha, eu tenho certeza que tá A dentro. Nigéria jogou ontem, a gente foi jogando hoje. Hoje é nova, a gente. Gente, eu não faço ideia de que cor seja. Olha só. Gente, essa aqui é a minha. Já pus bastante, já misturei. Agora eu vou pôr o amaciante, né, Natália? Tá, cadê o amaciante? Por favor. Amaciante. Achou, gente? Tá dando certo aí, Natália? Tá, não sei. Mas eu acho que Acho que já foi, né? Quando você precisar do amaciante é só falar. ainda tá na cor. Eu não sei se o meu é uma cor boa, se eu peguei cor forte, cor fraca, mas eu espero que eu tenha pegado uma cor bem bonita e forte, né? Tá vendo? Espero que eu tenha pegado tipo um verde, um vermelho, alguma coisa assim. Olha, gente. Acho que eu tenho que pôr mais um pouquinho de amaciante. Espero que eu esteja mirando certo, né? Espero que não tenha sido demais, hein? Porque eu tô com medo de que tenha sido demais. Gente, agora eu vou pro bicarbonato de sódio, ou glitter. Põe depois. Cadê o bicarbonato de sódio? Achei. Tá aqui, a gente, na minha mão. Tá em frente à cola. Ah, achei já. Acho que foi o suficiente já, gente. Porque a verdade de sódio é só um pouquinho. Ah, não sei.
Por isso que eu tô só um pouquinho. Coloquei até com o dedo, né, gente? Porque vai saber. Gente, eu tô misturando com esse lado aqui porque eu peguei a tinta desse lado. Eu já tô indo já pra água boricada já. Sério? Uhum. Acho que o meu... Que é, gente, água boricada. Eu acho que eu peguei branco. Sério? Já pensou? Ah, não vai dar cor nenhuma. Que saco que vai ser. Ai, meu olho já tá até doendo. Ai, já tô sentindo que tá durinho, hein? É? Mas se pegar branco fica cor de leite, fica bonitinho. Ai, Não sei. Eu tava assim, cara. Só. a ver, ficou durinho agora, hein? Ah, não. Ficou não. Ó, gente. Bom, gente, agora eu vou colocar o glitter. Não sei onde o glitter está. Amanda, você colocou o glitter? O glitter tá aqui. Vou pegar um aqui também, que eu não peguei ainda. Eu peguei 2. Ai, me dá um. Cadê você? Ah, eu queria o outro. Não pode pôr tudo, né? Não, só um pouco. Você pode um glitter. Ah, eu não sei quanto que eu pus. Eu não sei se eu pus tudo, se eu pus muito. Acho que não. Porque eu pus o dele. Gente, mas já tá bem durinho já. Ah, agora falta mais água boricada. A água boricada tá aqui comigo, tá? Nossa, eu tô achando que eu tô colando muita água boricada por vez, gente. A minha tá quase boa. Agora eu vou Ó, pôr carbonato de Dias sódio. melhor, botar uma tabula ali bem feita pra ganhar melhor. ainda no bicarbonato de sódio? Sim. Cheia aqui, gente. Carbonato. Gente, a minha tá quase boa já. Olha só, tá tudo grudando na minha mão. Mas tá quase boa já, gente. Já dá de mexer com a mão, mas tá grudando. Sério? Aham. Bom, gente, eu acho que eu não... Acho que eu coloquei bicarbonato de sódio muito pouco. Ah, vê, olha, gente. Nossa, imagina se não tá gravando. Ai, gente. Ai, grudou no meu dedo com glitter, com tudo. Sério? Ai, minha tá boa. Ah, não tá boa não. Cadê a água boricada? Tá aqui no meu caderno. Cabelo do outro lado lá. Gente, olha, a minha tá boa, mas tá grudando muito. Ela já vai amolecer, gente. Amolecer não, parar de grudar. Eu já posso tirar a venda? Não. Ah, ela tá com a espariela, ó, gente. Cheirinho bom de amaciante, nossa senhora. Ih, eu não coloquei amaciante. Mas vai dar, não tem problema. Nossa, gente, esse cheiro de amaciante tá muito bom. E ela esqueceu de pôr amaciante. Daí o amaciante. Peraí, deixa eu achar ele aqui. Ah, peraí. Aqui. Você pôs a mão na minha moeba. Sério? Sim. Nossa, gente. Gente, minha moeba tá muito boa. A moeba, eu falo moeba, gente. É slime, mas fala moeba. Não sei porquê, eu sou doida. Vou grudar aqui no pote, porque você vai ver tem algum grudado, né, gente? Depois eu tiro também. Nossa, tá muito boa, gente. Olha isso. Gente, Natália, termina logo, porque eu quero abrir o olho. Qual a cor que você acha que é a sua? Ah, não faço a mínima ideia. Não. Aqui, tentar adivinhar. Tá, eu vou no... Nossa, eu não sei. Deixa eu sentir o cheiro. Até parece, né? Ah, não sei. Faço a mínima ideia. Tem que falar uma. Você acha que foi qual? A minha eu acho que foi branca. Eu também. Tô achando que foi branca. Ah, mas tomara que tenha sido um azul. Não, eu acho que a minha foi um vermelho. Vamos no lado positivo, né? É verdade.
Nossa, Acho se eu que a tirei minha foi branco, eu vermelha. sou muito... Mas se eu coloquei vermelha, a minha ficou rosa. Você não pôs muito? Não, Vai logo, eu quero abrir meu olho. eu acho que eu não coloquei muito não. Posso abrir? Foi Não. um pouco desenho aqui. Ai, gente, eu quero abrir o olho. Gente, olha isso, tá muito bom. Deixa eu sentir. Não, ainda não. Não, não senti, Tem meu. que Tá terminar o limpa. seu. Gente, eu vou parar um pouco de mexer, porque senão pode endurecer. Aí na hora que ela for abrir o dela, ó, Não tem que lá, você vai entregar o desenho aí. espero que esteja no pote. E que não tenha grudado aqui no nosso pote. Vai, Natália. Pera. Amanda, eu acho que eu fiz fora do pote. Você tem que pôr a mão no pote e encaixar. Nossa, meu cabelo tá incomodando. Eu acho que eu coloquei fora do pote, gente. Ó. Pronto? Não. A minha não tá dando conta. Gente, eu coloquei minha mão aqui, mas foi só pra encostar meu olho, tá, gente? Eu não vi nada, meu olho tá fechado. Meu olho também tá coçando. Vai, terminou? Peraí, não. Vai. Gente, sério, a minha ficou muito boa. Olha isso. Acho que eu tô toda suja. Nossa. Achei um pedacinho aqui. Gente, acho que eu já... Peraí, com essa água colocada na minha mão, vou pegar. Só que não abre o olho ainda, porque... Eu tô fechando aqui a minha tinta, gente. Mas eu vou deixar aqui pra vocês verem a cor. Vocês já viram, né? Que a Natália viu. É verdade. Eu acho que alguém passou aqui na frente, né? Mas tudo Passou bem. por trás. Gente, se vocês estiverem escutando barulho, é porque meu irmão tá saindo. Ai, gente, nós estamos aqui toda no clima da Copa. Eu não tô com a minha blusa, por quê? Porque eu esqueci de Se pôr. vocês mostrarem eu, eles vão ganhar 100 mil likes. Mas, aí, ó, convencido. Então, gente, terminou, Natália? Não. Gente, ela demora demais. Nem vem. Eu já peguei na mão, Gente, só que Eu sei que tá muito por cheiroso. dentro. Não, mas aí você vai desgrudando, igual a mim. Pronto? Peraí. Pode tirar? Pera! Em 3. Pera, amor, sério. Tá. Você deixa eu colocar só mais um pouquinho de água brecada, porque ela tá muito grudenta. Tá com como? Só. 1, 2, 3 e foi. Gente, a minha é rosa! Nossa, gente, eu peguei branco. Olha meu Cadê a cabelo. cor? Ah, Natália, você roubou. Gente, você pôs todo o glitter. Verdade, olha, gente, eu coloquei todo o glitter. O meu nem parece que tem glitter, gente. Olha. Gente, eu sei que meu cabelo tá horrível, mas tá bom, fazer o quê? Olha, tem um pedaço aqui, gente do céu. Olha a Gente, minha vai mão. sair. Olha a minha mão. Cheia de slime, peraí. Gente, ficou muito bom, olha isso. A minha tá muito boa. Ó, Ó, essa cor aqui que eu peguei. gente. Ó, essa cor aqui que eu peguei. Qual? Essa? Essa? Mas você já guardou a sua? Não sei, eu joguei aí. Ai, que cabeção. Joguei em algum lugar, não sei. Depois a gente vê no vídeo. É verdade. Gente, ficou muito bom. Nós já vamos finalizar o vídeo aqui, porque senão vai ficar muito comprido. Ela só vai mostrar o dela, que eu já mostrei aqui o meu, né, gente? E nós vamos finalizar. Que pena que está chegando ao final, né, gente? Mostra aí, Natália. Já estou chegando. Olha, gente. A minha, ela é rosa. Ai, gente, ela é muito sortuda, né? Fala. Ai, meu cabelo, gente! Ai, a mãe dela grudou no cabelo.
Então, gente, se você Então, gostou gente, do vídeo, Se clica no vocês gostei. derem muito like mesmo, vamos inventar uma meta. 20 likes. 20 mil likes. Ah, 20 mil, não tem nem 20 likes, gente. Então, Gente, se olha vocês baterem a meta, a gente volta aqui e mistura todas as minhas slimes. Gente, acho que vai ser bem legal, né? E Aham. dá até da gente fazer mais pra poder misturar. Uhum. Gente, vai ficar muito legal. Então, gente, se você gostou do vídeo, clica no gostei e Se inscreve no canal. um beijo. E até E o próximo vídeo. Tchau.